Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha o estado da pessoa. Já vim aqui dar um oi pra vocês. Acabei de chegar na academia, né? Dá pra perceber. Tô toda descabelada. Hoje foi treino de glúteo com posterior. E sempre antes dos meus treinos de inferiores eu tenho feito mobilidade e tem me ajudado muito na minha amplitude, porque eu percebi que eu não estava tendo tanta amplitude nos exercícios. E depois, quando eu comecei a fazer mobilidade, melhorou muito. Mas é bem simples de fazer, eu faço antes de chegar na academia, faço em casa mesmo. E é rapidinho, né? Não demora nem 5 minutos. Mas, gente, agora eu vou começar a fazer meu café da manhã, porque eu estou com fome. No celular, dando uma atualizada nas notícias do dia, mas agora eu vou ter que começar a minha rotina, né, do dia, e eu preciso dar uma geral nessa casa, mas vai ser aquela geral muito rápida, porque depois eu tenho que ainda tomar um banho, que eu estou precisando, e depois eu preciso ficar lá no computador editando um vídeo pra vocês, que eu já editei até metade, ainda falta outra metade, fazer a capa e ainda liberar hoje pra vocês, então vai ser bem corrido. Eu acho que eu só vou arrumar minha cama, que ainda tá bagunçada, lavar a louça e vai ser isso. E de café da manhã, como vocês viram, eu comi metade de mamão que tinha ali na geladeira, coloquei um pouquinho de leite em pó e aveia, que fica perfeito. Daí comi mais um pãozinho com ovo e requeijão e foi isso. E eu acho que eu vou até almoçar mais tarde hoje, porque geralmente quando eu fico ali editando vídeo eu demoro horas. Então vai ser isso, já vou adiantar aqui as coisas e depois vou pro meu banho. Mas antes de tudo, nós temos que dar uma pausa para o momento Nina, né? Porque ela só apareceu no começo do vídeo. E tem que mostrar o seu look, Nina. Apesar de você estar toda descabelada, a gente precisa mostrar para as meninas o seu look de Halloween. Olha só o lacinho de fantasminha. Ela veio, na verdade, com dois. Só que uma bonita que já arrancou, né? Eu não gosto de lacinhos, mamãe. Eu só fico com um. Ela veio também com uma bandana, mas também já arrancou, né? Né, Miliante? Arranca tudo, né, bebê? Chegou a hora do almoço por aqui, né? Já vou começar a preparar. E, gente, eu acho que eu mereço um prêmio. Um prêmio de esquecimento do frango no congelador.
Esqueci de novo de botar pra descongelar o peito de frango. Que olha, ultimamente eu tenho esquecido muito. E é aquela história, né? Vida de adulto, se você esquece o frango, você não vai ter comida pra amanhã. Porém, como eu acordei cedo, né? Já aproveitei e botei o frango pra descongelar aqui fora, né? Fora da geladeira é uma coisa que eu não gosto. Eu sei que não é indicado, mas eu precisava que o frango descongelasse rápido. E sempre que eu lembro, eu coloco o frango na geladeira pra descongelar um dia antes, né? Porque é o correto de se fazer. Porém, como não deu, como é esquecida aqui, esqueceu, já comenta aqui que eu não quero me sentir sozinha. Quem mais às vezes esquece de tirar o frango pra descongelar um dia antes? Me conta aqui nos comentários que eu quero saber. Mas é isso, agora eu vou começar a preparar o meu almoço. E tá aqui, ó, gente, o frango. Não tá completamente descongelado, né? Porque ele precisa de mais tempo pra descongelar. Mas ele já dá pra cortar. Então tá bom, já consigo fazer. E eu vou fazer de carboidrato, isso daqui que eu estou viciada, que é mandioquinha. Eu sei que tem vários nomes desse tipo de batata, nem sei se é assim que fala, mas tem muitos nomes pelo Brasil. Sei que tem gente que chama de batata salsa, mas aqui eu chamo de mandioquinha. E aqui no mercadinho em frente ao meu condomínio tem, e é super barato. Esse pacotão aqui, ó, eu paguei 10 reais. E tem um quilo e pouco, eu achei super em conta. Por isso que tem sido meu vício. Porque se você nunca comeu purê de mandioquinha, gente, sério, experimenta, fica muito bom. Mas daí eu vou começar agora a preparar esse almoço junto com vocês. Já piquei aqui, né, nosso frango. Vou começar a temperar aqui junto com vocês. Vou usar meio limão. Vou usar também páprica defumada. Cominho. Chimichurri. E vou usar esse tempero aqui, que eu comprei novo. Ele é da Growth, né? Todos os meus suplementos são de lá, como eu já disse pra vocês. Mas eu comprei esse temperinho aqui especialmente pra usar na pipoca, né? Que ele tem o sabor de cheddar e bacon. Mas, gente, vou usar no frango. Sabe por quê? Porque quem faz dieta sabe que comer frango sempre enjoa. Eu já comprei também pensando no frango esse tempero. E ele tem pouco sódio, é ótimo. E como ele já tem sal, eu vou maneirar um pouquinho no sal, né? Vou usar um pouquinho dele pra dar um gostinho e usar um pouquinho de sal. E vai ser esse que vai ser o meu tempero. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, né? Ó. Ai, meu Deus, quase que eu fiz cagança aqui, ó, gente. Quase. Deixa eu jogar aqui um pouquinho. Ó, ele sai bastante, então tem que tomar um pouquinho de cuidado. E ele realmente, tá? Tem um saborzinho de cheddar e bacon. Acabei de desligar aqui o fogo porque a mandioquinha ficou pronta, ó. Já tá dando pra espetar o garfo bem tranquilamente, já tá bem molinha. Daí eu só vou escorrer essa água e fazer o purê. Eu vou usar o meu mixer mesmo pra fazer o purê, já mostro pra vocês. E o frango, ele tá aqui fritando. Eu aproveitei também, já piquei cebola roxa e coloquei aqui,
porque não é porque eu faço dieta que a minha comida precisa ser sem graça e sem gosto, né? Eu capricho no tempero. Gente, vim aqui pra cozinha porque eu queria fazer um cafezinho. Só que eu esqueci que o meu café acabou de manhã cedo. E daí não tenho café agora pra tarde. Eu vou ter que ir lá no mercado mais tarde pra poder comprar café pra amanhã. Porque, gente, eu sou uma pessoa que eu fico extremamente mal-humorada. E meu dia não começa se eu não tomar meu café. Então eu sou obrigada a ir lá e comprar depois. Pra falar a verdade, eu até tava caçando aqui pra ver se não tinha alguma coisa e eu comprei esse café aqui, eu acho que já vai fazer uns 2 meses, que é esse daqui da Nestlé, que é Nescafé Café com Canela. Gente, eu sou uma pessoa que eu gosto muito de canela, mas esse café aqui, ó, esse bendito, é impossível de tomar, porque ele não é café com canela, ele é canela com café, é muito forte o gosto, não deu pra mim, não passou no meu teste, no feedback, Bruna, não recomendo esse café aqui pra vocês. Até quando eu comprei, depois o Felipe falou, por que que tu não comprasse um café normal e botar as canela depois? E realmente, né, eu podia ter feito isso. Só que na hora eu nem me toquei. Esse café aqui tá cheinho, porque eu não consigo tomar, nem o Felipe consegue tomar. E a minha esperança é que, né, tivesse alguma coisa pra substituir meu café. Eu acho que talvez eu faça ele bem fraquinho, bem ralo, só pra matar minha vontade. Não sei, não gostei desse café. Desisti de tomar o café, mas já vim aqui pra minha penteadeira. E eu não sei se eu já cheguei a mostrar pra vocês, mas eu comprei esse organizador aqui acrílico, que tem facilitado bastante, daí eu coloco meus produtos do dia a dia aqui. E vou aproveitar agora pra poder depilar o meu buço que tá precisando. E eu comprei esse aparelhinho aqui na Shopee, que tem essa lâmina aqui, peraí. Essa é a lâmina dele, eu foquei aqui pra vocês verem. E é uma lâmina que não te machuca, mas ela também não arranca os pelos direto da raiz. Ela é como se fosse uma depilação com navalha mesmo. Só que é ótimo, arranca bastante e não engrossa os pelos, tá? Já é comprovado que esse tipo de aparelho ou lâmina não engrossa. Então eu sempre faço com ele. E também eu vou aproveitar pra poder fazer a minha sobrancelha. Então vou usar essa escovinha aqui dos meus cílios, a tesourinha e vou usar também a pinça que tá aqui. Como eu tenho nanopigmentação na minha sobrancelha, acaba que eu só tiro mesmo o excesso. Agora sim, ó, sobrancelha tirado o excesso, buço feito, não tô mais cabeluda aqui no buço. E, gente, eu ia fazer minha unha, só que eu lembrei que amanhã eu vou fazer faxina aqui em casa, né? Então não adianta fazer a unha pra depois tirar todo o esmalte na faxina. Então eu vou deixar pra fazer a unha só amanhã, porque eu não gosto muito de ficar sem esmalte. Mas eu já quero aproveitar pra poder encerrar esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho desse vídeo. Se você gostou, não esquece do like, de se inscrever aqui embaixo. Fiquem com Deus, um beijo e até o próximo vídeo.